com a prefeitura nas ruas, o trabalho não para. Estamos aqui na comunidade Santa Cruz, na zona norte de Manaus. E por aqui os trabalhos foram intensificados. As 11 ruas aqui estão recebendo os serviços de drenagem, tapa-buracos, varrição, capinação e dragagem de igarapés. É um trabalho que vem só para ajudar, só para fazer o bem para a comunidade. Prefeitura nas ruas, onde tem trabalho, tem resultado. Prefeitura de Manaus.